Oi pessoal, bom dia, tudo bem? Chegando aqui nessa obra, será uma casa, um residencial. O projeto arquitetônico é de Oliana, tá bom? Eu vou tirar a máscara porque não tem ninguém. Tá uma ventania doida aqui, ó. Essa parede a gente demoliu. Vou mostrar agora, um minuto, viu? Então trazendo ferragem, né? Tá ferragem, o gabarito ali, o tapume, ó. Aí vem aqui, aqui embaixo. Como esse terreno era desnivelado, aí a gente aproveitou e fez duas garagens que vai dar para aquela rua ali, ó. Entenderam? Aí aqui na parte de baixo, vamos lá. Aqui na parte de baixo, ó, já tá sendo cavada as fundações. Tá vendo, ó? As fundações. 90 por 90. Para ser preparado já a questão da ferragem. O gabarito aqui, ó. Aqui já é uma edificação vizinha. O tapume também da parte de trás. Isso. Pronto, ó. É aqui na parte de baixo, só para vocês terem noção. Olha a altura lá de cima, tá vendo? Aí aqui, ó, vai ficar em uma altura boa. Quando vocês olharem para frente, pera aí, tá vendo? Como já tem um nível bem bom para desse subterrâneo, tá vendo? Essa altura aqui de trás vai ficar com 2,90. Então é isso, galerinha. Espero que vocês gostem do segundo vídeo. Beleza? Curta aí. Comente. Siga meu Instagram, que é isso aqui, ó. E tudo certo.